Então, eu comecei a tocar quando tinha à volta de 15 anos. Comecei no conservatório com um contrabaixo, mas depois deixei de tocar contrabaixo porque tive uma tendinite. Passei para o baixo elétrico e tirei o curso de jazz. Depois, mais tarde, bandas. Problemas com bandas, sempre faltava sempre alguém, então, ok, vamos comprar sintetizadores e vamos deixar de estar com gente. Só que depois acabei sempre por tocar com gente nos vários projetos que tive, inclusive no último, que era com o Júpiter, que é o Xavier e o Rocas, éramos os três. E sempre teve muito ligado também à parte que eu faço profissionalmente, que é a parte técnica de som, porque é uma área que eu gosto mesmo, então acabo por juntar as duas vertentes e divirto-me bastante. A luz veio na pandemia, porque havia algum tempo disponível, e é sempre uma, foi uma área que me interessou, então comecei a estudar mais ou menos nessa altura e agora aplico sempre nos meus trabalhos que faço, tento sempre ter alguma parte de luz a acompanhar. Basicamente, a música vai complementar o trabalho da luz e a luz vai complementar o trabalho de som. É apresentar um espetáculo, vá, num só. Não sei só um espetáculo de música, não sei só um espetáculo de luz, ambos os dois. Acho que repetir. Não, ambos os dois é bom, ambos os dois é fixe.
Então, o material que eu uso é uma mix entre sintetizadores semi-modulares e sintetizadores híbridos entre o analógico e o digital. Usava muitos sintes old school, só que são pesados e têm que estar sempre em manutenção, então acabei por substituir isso tudo. Então uso um DeepMind para fazer pads. Quando preciso de polifonia, uso o DeepMind. Tenho a minha velhinha Korg Electribe para beats e alguns monossintes. E depois uso bastante o Watts para fazer baixo e o Mother 32 para tudo e mais alguma coisa. Também costumo usar o Difam, só que não o trouxe porque estou a fazer uma caixa, então ele está fora, está todo desmontado, pronto, não dava para trazer. Mas acho que eu basicamente foco muito em trabalhar com o Watts e com o Electribe e com o Mother 32. Tentar juntar ali os dois, como eles são, tirando o Electribe, os outros dois são semi-bolares, eu consigo ligar um ao outro e dá para fazer ali umas brincadeiras bem engraçadas. Opa, se calhar os dois últimos, que foi ter ajudado a Mema com a parte do espetáculo dela, do espetáculo ao vivo, com a parte mais cénica do espetáculo, vá. Foi bastante interessante esse trabalho todo e está a ser ainda, todo um desenvolvimento bastante porreiro. E com Júpiter, que acaba por tocar e fazer luz ao mesmo tempo, mas mais ou menos como vou fazer agora, em que toda a luz está sincronizada e está sincada e reage ao que eu estou a tocar no, nos sintetizadores. Música eletrónica, não é? Obviamente. Mas há Moderate, Rival Consoles, tanto Aparato como Modus Electors também, mais por aí na parte de música eletrónica, se calhar. Algum Blaze também ouço bastante. Mas também algum grunge. Eu sempre gostei muito de Silverchair e Stone Temple Pilots e tento sempre pôr um bocado desses elementos nos temas. É, mas sou simples, sou uma pessoa simples nesse aspecto. Thank you.
gosto muito daquele rapaz que tivemos a falar um bocado do Ferro, o projeto que ele tem, o Carmen. Pá, adoro esse projeto, mas está mesmo fixe. Acho que tudo ele conseguiu montar uma cena mesmo porreira. Para mim, neste momento, aqui em Aveiro, se calhar, dentro da música eletrónica, será por aí. Yeah. Pá, depois tenho algumas referências, mas não será tanto de Aveiro. Mas, pá, muitos projetos bons. Agora, Conferência Inferno é fixe, gosto bastante do Blazing. Vamos ficar assim uma cena também mais old school, se calhar. Epá, mas há algumas cenas fixes, o pessoal tem-se aplicado bastante. Muito mais, acho que aplicam-se muito mais agora do que quando éramos novos. As bandas que mais tinha na escola e não sei o que era um bocado mais para diversão do que o pessoal faz agora. Agora eu acho que a malta se aplica mesmo a sério. Epá, aqui no distrito eu acho que existem sítios suficientes. Eu acho que é que não há muito apoio a este tipo de projetos. O Garitu apoia e tem sempre uma programação espetacular nesse aspecto. Mas de resto não há assim muito. Sei lá, não há muito para onde o pessoal furar, é sempre por aqueles sítiozinhos, o clubezito ali da Praça de Peixe e não sei o quê. Mas não há assim um sítio quase como um clube instituído. E acho que deveria haver mais, sei lá, porque era fixe haver essas oportunidades não só para as cenas maiores dos municípios e isso tudo. Ah, então, eu acho que não há dificuldade a nível do público. Eu acho é que o público tem a dificuldade de encontrar oferta. Porque há poucos concertos nesta onda. A Gretua faz alguns, mas depois também não há muito mais por onde eles possam escolher. E normalmente quando há deste tipo de concertos, o público adere. Thank you.
O que me levou a criar estas músicas, na realidade, foste tu. Tinha o EP parado, como tu sabes, quando lembras de ouvir aqui mostrar estas cenas, e depois a minha Groovebox deu o berro. E eu fui tipo, epá, ok, tenho que reproduzir aqui algumas coisas cá no computador, estava sem vontade nenhuma, e depois estão, entretanto, convidados para fazer isto, e eu disse, ah, ok, yeah, então bora lá fazer a cena. Consegui recuperar a Groovebox, e depois a minha cena foi, a minha ideia era, ok, os temas estão fixos, mas eu vou mudar bué isto, porque, pronto, já passaram 2 anos, não é bem o que eu quero. Foi mesmo assim, epá, o que eu quero é ouvir isto no carro, a conduzir, é música de viagem, basicamente. E a minha ideia é essa, é fazer música de viagem, vá, dentro de... Mas começou aí, pelo teu convite, de resto, ou seja, por pegar nisto tudo, começou aí. Depois faltava-me um conceito, que foi esse, que foi, olha, estava de carro a pensar nisto e vi, ok, isto era fixe. Curtia não me cansar a ouvir as minhas músicas a andar de carro. Pronto. Isso será isso? Viagens, fumo, fumo, viagens. O que um gajo faz da Fumar, vida? fumar Fumar viagem, viagem fumar e viajar. e fumar e viajar, é isso que um gajo faz da vida. Queres o nome das músicas? Tema 1, tema 2, tema 3, tema 4. Aí E a ordem que eu vou tocar é tema 4, tema 2, tema 1, tema 3. Teimosia. Opa, porque eu para pensar em nomes é um filme. Eu normalmente vou tipo ao Google e ponho random names. E depois ando lá a escolher uma data deles. Só que ainda não apeteceu fazer isso nem. E queria pensar nos nomes em condições. Pagar o IRS. Rápido, rápido. Opa, quero lançar o EP. Assim, acho que é o plano mais próximo para o futuro será lançar o EP e depois ver se consigo tocar. Pronto. Será o objetivo máximo. Ir ao Tremor para o ano. Paz no mundo. E é isso. É o que eu espero para o futuro. Thank you.
And then you'd be dancing.